Ribadeco, você me decepcionou. Perdeu muitos gols contra o Chelsea. Você podia ter feito o que o Lukaku fez, meu. O Lukaku decidiu garantir o Chelsea na próxima fase da Champions League. Agora, eu e você temos que aturar comentários pela internet falando que você é pouquinho. Você não consegue decidir jogo grande. Você só consegue decidir jogo pequeno, cara. Você merece isso. Nós merecemos isso, Ribadeco. Sua terceira Champions. Primeira Champions eliminada na fase de grupo. Segunda Champions, oitava de final. Terceira Champions também, oitava de final. Tá na hora de mudar. Estamos de volta, rapaziada, com o nosso Ribadeco! Eliminada a Champions, Chelsea recuperada a derrota na ida. Lembrando, rapaziada, tá um pouco de eco aqui porque acabei de mudar. Vou fazer o cenário ainda nas próximas semanas, então um pouquinho de calma que tudo vai dar certo. Perdão qualquer coisa. Ainda faltam 9 ou 8 rodadas para terminar a Bundesliga e a gente precisa garantir o Borussia na quarta posição para ir para a próxima UEFA Champions League. Já pensou? Se a gente não classificar o Borussia, vai ser vergonhoso demais. E a gente já começa com o clássico, Schalke contra Borussia. Eu começo do banco, como vocês podem ver lá em cima, e vamos ver aqui como o time vai se comportar. 1-0, gol do Correia. Vou entrar ao lado dele. Simbora, rapaziada! Simbora, porque é clássico, tem que meter um golzinho aqui no clássico. É só o Ribadeco entrar que dá merda. Que pé frio, hein, Ribadeco? Que pé frio, Ribadeco. Bora, vem dali, Ali. Vem dali, Ali. Vem dali, Ali. Ribadeco! Ribadeco! Toma! Toma que ele tá aqui! Toma que o homem agora vai jogar com sangue nos olhos! O homem vai jogar com a pica pra cima! Que golaço! Ah! É Ribadeco! Ah! É Ribadeco! Vamos! Isso, manda o comentário! Vamos, Ribadeco! Vamos, Ribadeco! Dele Ali! Dele Ali! Vem no pai! Olha a ajeitadinha, é o segundo gol dele! A pensou, ele faz 2 gols no Schalke? Sem falar muito, chat. Sem falar muito. Concentração total. O Borussia vai pra Champions League. E não sou eu que tô falando isso, não. É o Ribadeco. Não. Não. Calma, calma, calma. Cola nele, cola nele, cola nele. Cola nele. Cola nele. Não deixa empatar, não deixa empatar. Isso. Vamos. Vamos, dali. Pra matar. Dá hold. Passei aqui. Pedi. Tocou. Royce. Vem, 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 vem. Acabar que me humilhou, mano. Vem chegando o Schalke. Não. Não. Isso. Bela marcação. Vai ter cruzamento. Não teve cruzamento. Ribadeco tá pedindo. É o Arit, o traíra do canal Dedeco. Quase o gol de empate, mano. Isso, isso. Vem um, dois. Vem um, dois. Não passou. Ribadeco. Deu 360, Ribadeco. Ribadeco tá. Tá meio bipolar. Tá hold. Que linda bola, Ribadeco. Dominou na esquerda. Calma, calma. Brincou, gingou, chamou pro mano a mano. Ele veio. Ribadeco brincou. Ele para. Tira. Tá brincando. Ele faz olé. Cruzou. Olha o gol. Ah, a torcida tá ficando maluca. Ribadeco humilhou o maior rival do Schalke. Do Schalke não, do Borussia Dortmund. Pensando que vai dar mais terrível. Olha o Ribadeco. Que partida do Ribadeco, hein? Que partida do Ribadeco. Nossa Senhora. Nossa Senhora. Aí errou o passe. É isso, rapaziada. Ganhamos 2-1. E acho que entramos no G4 de novo. Ah lá, entramos, entramos, entramos. Red Bull Leipzig empatou com o Wolfsburg. Rapaziada, comemore. Ribadeco ainda não virou titular de novo. Isso me preocupa. Estamos a 2 pontos do Red Bull Leipzig, faltando 8 rodadas. E serão contra Düsseldorf, Hoffenheim, Bayern de Munique, Hertha Berlim, Augsburg, Werder Bremen, Mönchengladbach e Wolfsburg. Lembrando que ainda temos Wolfsburgo pela Copa. Uma rodada só valendo vaga na grande final da Copa. Mesmo treinando, ainda não entramos no time titular. Entramos aí 0-0, mano. Fora de casa. Vamos jogar ao lado do Rasca. Faz tempo que eu não jogo ao lado dele. Toque de bola, o que falta é espaço, tem que ter paciência. Isso, capa, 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 capa. Capa, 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 capa. Capa, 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 capa. Passei, papá. Passei. Isso, toquei. Lá em cima tem jogador, hein, Cucu. Era lá em cima, hein, Cucu. O cara sozinho, hein, Cucu. O Borussia pagou 124 mil no animal que não sabe tocar lá em cima. O cara sozinho. Um animal, mané. Foi o terceiro do Leipzig. Ah, o Leipzig tá ganhando 3-0. Vem, Rashica!
Não! Dominei errado! O Red Bull Leipzig tá ganhando, era pra ter feito esse gol. Vai, Ribadeco! Vai, Ribadeco! Alá, Kaká! Alá, Kaká! Ribadeco! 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 Vai! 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 Vamos! Vamos pra Champions! Eu vou buscar a Champions na próxima temporada, meu irmão. Eu vou buscar, nem que eu tenha que bater no Real Madrid, no Barcelona, no Bayern de Munique. A Champions será nossa. Que arrancada, que passe, que golaço do Rashford. Mais uma vitória. Vamos! Que arrancada, senhores. Ó, olha o passe. Que golaço. O Rashford quase perdeu ainda, ó. Por muito pouco. Melhor quem foi melhor em campo. Mesmo sem fazer o gol, deu assistência. Ribadeco, monstro. Red Bull Leipzig ganhou. Estamos ali a 3, 2 pontos ainda. Mas olha só, olha só, olha só. Já tô começando a avisar o título. Por quê? Estamos a 5 pontos de Leverkusen. Porque eles têm um jogo a menos também, ó. Vamos ver o resultado agora. Aí, o Bayern assumiu a liderança. 7 pontos pro Bayern. Eu tenho um confronto direto contra o Bayern. Ou seja, jogadores convocados pra seleção e eu não fui, mano. O Tite é maluco, né, cara? O que que o Tite tem na cabeça dele, cara? Por que eu não sou convocado? Olha lá, mano. Ele convocou o Oswaldo Nato, que é o Gabigol. Olha isso, mano. Olha a lista. Ele não me convocou. Ele convocou o Arthur Cabral, mas não convocou o Ribadeco. Ele deixou o Neymar de fora, gente. Que isso? Próximo jogo contra o Hoffenheim. Como vocês podem ver lá em cima, Ribadeco titular. O Bayern jogou e perdeu, senhoras e senhores. Perdeu a liderança. Vamos ver pra quem eles perderam. Pro Werder Bremen dentro de casa. Ou seja, há um sonho. Se eu ganho, eu vou pra 53. Fico a 5 pontos do Leverkusen. Tenho confronto direto contra o Bayern, só que eu não tenho contra o Leverkusen. Enfim, vamos fazer a nossa parte, porque ainda dá pra sonhar. Mas a gente já tá na reta final. Não, não. Tá marcando mal, tá marcando muito mal. Não! Não! Que sorte! Acaba cedendo o lateral. Calma. Vem. Toma! Toma! Chama a responsa, Ribadeco. Chama a responsa. O time tá precisando de você, Ribadeco. Bora, Kanji. Bora, bora, bora. Pra cima, rapaziada. Tão perdendo por 1-0, rapaziada. Que isso? Vamos pra... Tá me dando raiva já, mano. Tá me dando raiva esse time passivo, hein. Tá muito passivo o time. Tá aceitando demais. Tá aceitando demais. Eu acredito. Vamos, Tierney. Eu acredito. Um, dois. Lá em cima, Corrêa. Lá em cima, sozinho, cara. Vocês não viram a merda do Capo? Eu sei que o Capo é uma merda. Mas ele tava sozinho. Pra fazer dois gols, cara. Tem que sair agora. Fui pro resultado ali depois do gol. O Renda meteu um golzinho, foi 2-1, perdemos o jogo. Esquece título, cara. Esquece título porque o Red Bull Leipzig vai passar a gente na tabela. Ó a merda. Ó a merda. Passou. Passou, foi pra terceiro. Agora eu pego o Bayern. Olha o Ribadeco. Virou ídolo do Borussia já, né? Já virou ídolo. Mal chegou, já tem mosaico pra ele, tá ligado? Olha o Ribadeco cumprimentando a rapaziada. Cumprimento o Lewandowski, não. Não, não, faz isso não. Faz isso não, Ribadeco. Faz isso não. Olha o encontro aí, ó. Dos melhores centroavantes do mundo, hein? Lewandowski e Ribadeco. Nosso time escalado. Mesmo esse time de sempre, né? Tierney lixo. Brandt não dá uma assistência. Correa não faz um gol. Tá aí o time do Borussia. E o time do Bayern. Neuer, Süle, Davis, Philips, Sabitz. Kimmich, Sané, Coman, Miller e o monstro Lewandowski. Rala pelota, hein? Agora eu vou brocar. Broquei contra o Schalke, decidi o clássico contra o Schalke, agora eu vou decidir o clássico contra o Bayern. Confio. Vou dando aos poucos, beleza? Não, gol do Bayern. Aí eu faço uma pergunta pra você. Cadê a merda do Kappa? Cadê a merda do Kappa marcando? Eu sei lá, pô. Passei. Passei. Ah, ele segurou.
Ele segurou! Ele segurou! Pô! Para, capa, capa, para! Para! Puxa ele, capa! Era o Tierney, né? Ocupando o capa, coitado. Vai! Era em mim, Brandt. O Brandt só dá passe, é igual o Ganso, cara. Só dá passe de ladinho. Fala! Chama ele de pipoqueiro! Ele decide jogo grande! Que lance! Foi pra cima! Bateu! E fala pro Neuer! Aqui é o melhor finalizador do mundo! Vamos! Ribadeco! Comemora! Comemora, Renato Gaúcho alemão! Nem sei se ele é alemão. O cara só faz merda, cara. Escala capa, Thierry, pelo amor de Deus. Toca na bola o Borussia Dortmund. Vamos! Os caras começaram a bater. Não estão aceitando que o Ribadeco é melhor que o Lewandowski. Inclusive, a torcida já tá cantando. Já tá fazendo essa comparação. Ó, Lewandowski. Nunca será Ribadeco. Nunca será Ribadeco. Nunca! Nunca! Never! Never! Ribadeco tá em outro patamar. Olha lá, estão batendo. Eu vou começar a bater, hein, juiz? Eu vou começar a bater. O Neuer tá ficando adiantado, hein? Se eu boto um pouquinho mais de curva, era gol. Olha só que pecado, cara. Entregou. Entregou. Chuta! Tá! Marco Roy! Assistência de quem? Assistência de quem? De quem? De quem? Hashtag chupa Tite. Boa! Ganhamos? Ganhamos, que fique marcado na história do futebol. O dia em que Lewandowski tremeu pro Ribadeco. Nota 9.0, Ribadeco melhor em campo. Mas mesmo ganhando o Bayern, a gente não entra no G4. Podemos dizer que o Bayern Leverkusen é quase o campeão, né? Faltam 5 rodadas, ou 6. Eles estão a 5 pontos do Bayern de Munique. Ah, agora eu entendi porque o Kapa não jogou o último jogo. Ele tava lesionado. E agora o próximo jogo é contra o Hertha Berlim fora de casa. O Kapa continua fora do time. Ainda bem, né? Porque o Kapa é tenebroso. Defesa chamando o adversário. Na bola, limpo, desarma. Essa jaqueta é valiosa no Free Fire, rapaziada? Aí vai tomar, mano. Olha essa marcação tenebrosa. A gente ganha do Bayern pra tomar um título do Hertha Berlim, cara. É surreal, mano. Minutos da etapa inicial. Valeu, muito obrigado. Defende o goleiro. Olha aí, mano. O jogo força demais, né? Olha isso. É muita forçação de barro o jogo, cara. Eles desperdiçam a posse. A gente vai acabar ficando fora da Champions, mano. Vamos! Vamos ficar, não. Pega a bola, vamos virar, mano. Em breve a gente acompanha as emoções da Copa da Alemanha. Até vai, vai dar, local, mano. Hertha Berlim. Ah, mano. Que isso, cara. Na moral. Na moral, o Ribadeco ainda meteu o gol sem mim ali, mano. 3-2. Wolfsburg empatou, pra nossa sorte. Alcançamos o nível 25, acho que é o limite, e ganhamos 5 pontos de habilidade. Esses 5 pontos eu vou colocar tudo aqui, em físico. Já foi? Foi, né? Na verdade, ganhou. Que isso, gente? Não entendi muito bem. Tirei, botei. Dá pra... Ah, dá pra tirar. Não sabia que dava pra tirar. Eu não sabia que dava pra tirar os pontos. A gente fica a 2 pontos do Wolfsburgo e a 4 pontos do Red Bull Leipzig, cara. Lembrando que a gente pega o Wolfsburgo agora pela Copa Semifinal e a gente pega eles na última rodada da Liga. Ou seja, confronto direto pra ver quem vai pra Champions. O problema é que o Ribadeco tá bem cansado. Olha a barrinha de estamina ali, cara. Não sei se ele vai jogar bem. Vamos pra Copa, hein? Pode ser a única... É a única chance de título nessa temporada. Não tem outra chance. A gente precisa ganhar a Copa. Depois, é claro...
focar na classificação da Champions League pela Liga. Ó, o Cucurella, tá jogando o Wolfsburg. Que jogada do Cucurella! Tira, Rudiger. É nossa. É não, é nossa. Tierney, levanta, Ribadeco, não! Ele sentiu o joelho, velho. Faz! Faz! Vamos! Agora, fiquei preocupado com o Ribadeco, porque ele não levantou até agora. E todo mundo foi comemorar o gol e esqueceu dele. Todo mundo foi comemorar o gol e esqueceu dele. Cadê o Ribadeco? Levantou? Ai, não levantou. Ribadeco lesionado. Ganhamos, pelo menos. Tamo na final. Ribadeco cabisbaixo, todo mundo feliz com a classificação. Ribadeco tá ali meio triste, ó, cumprimentando a rapaziada. Mas tá triste porque tá lesionado. Não sabe se vai poder jogar a final. Mano, se eu ficar fora da final, eu vou ficar muito bolado, cara. Eu vou ficar, olha lá, se explicando. Eu senti o joelho e tal. Cabeça de baixo doeu também. Ah, não, mano. 148 dias. Ele rompeu o ligamento cruzado, cara. Eu ainda falei pra vocês, tô preocupado porque ele tá cansado. Eu ainda falei. Perdi essa temporada um pouquinho na próxima temporada. Meu amigo, agora vamos simular, cara. Vamos finalizar essa temporada. Mas antes a notícia ali, ó. Lesão no ligamento cruzado, cara. Foi a mesma do Ronaldo em 2002, não foi? 2001, 2002. Bora torcer, mano. Boa, ganhou. 2-0. Werder Bremen, hein? Essa é a penúltima... Não, penúltima rodada. Antima penúltima rodada. Caraca, tá difícil falar hoje. Vai. Werder Bremen. Simulação. Ganha, Borussia. Ganhou, 3-1. O time tá jogando melhor sem eu, hein? Só que a gente ainda não entrou no G4. Estamos ali no G5. Empatados com o Wolfsburgo. Agora, Borussia Mönchengladbach. Lembrando que tem confronto direto, hein? Borussia Mönchengladbach tá em oitavo. Tem que ganhar. Vai. 2-1. Ganhamos. Entramos na penúltima rodada. Agora é confronto direto contra o Wolfsburgo. Leverkusen já foi campeão. Aí, ó. Última rodada da Liga. Se perder, tá fora da Champions. Se ganhar, tá na Champions. Se empatar, tá na Champions. Vamos, Borussia. Vamos, Borussia. Campeão da Copa. Borussia ficou fora da Champions. Mas pelo menos foi campeão da Copa. Copa de merda, né? Termina o campeonato, Borussia em quinto por conta do saldo de gol, cara. Por conta de um gol. Vocês têm ideia disso? Um gol tirou o Borussia Dortmund da próxima UEFA Champions League. Mas tá ali, o treinador felizão, né? Com a taça da Pokal, a Copa da Alemanha. Uma merda, ninguém liga. Tá aí, ó, PSG campeão da Champions League em cima do Tottenham. PSG que eliminou grandes times, inclusive o meu Real Madrid, meu time antigo, né? Foi eliminado na semifinal pro Tottenham. Na UEFA Europa League deu Manchester City, 2-1 em cima do Napoli. Na Conference League deu Crystal Palace. Lembrando que o Ribadeco não foi artilheiro da Bundesliga, mas ficou muito próximo. Ele fez 25 partidas e terminou com 13 gols na competição. Muito bem. A mesma coisa na Copa. Jogou pouquíssimas partidas, mas ficou entre os primeiros. Ainda faltam 74 dias e chegamos no último dia dessa temporada. 74 dias, eu acredito que a gente só deve voltar em julho, agosto, setembro. A gente deve voltar em setembro, já no iníciozinho da próxima temporada. Eu não sei se eu continuo no Borussia Dortmund, já que a gente não vai jogar Champions League. Queria continuar, mas eu não sei se vou. Vou ter que conversar com o meu chat. Enfim, lembrando que eu gravo os vídeos do Ribadeco em guia.lab/canaldadeco. Segue lá, ativa o sininho aqui e lá também, pra você sempre receber as notificações das lives, dos vídeos e muito mais, beleza? Vou decidir com o meu chat se a gente fica, se a gente sai. E volto com vocês no próximo vídeo, amanhã com o Ribadeco. Valeu, até a próxima. Fui!